Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos a mais uma apresentação, mais uma aula do Neemias hoje. E ele vai nos apresentar a terceira parte sobre os 12 apóstolos, o documento 139. É com você, Neemias, obrigada. É isso aí. Boa noite a todos. Vamos continuar a nossa aula. Acabei me estendendo, né, para mais um dia. O documento 139, ele é bem extenso. Por isso que eu fui organizando os slides, acabou que extrapolou o tempo que a gente tinha. Chegamos a mais de 150 slides, isso considerando apenas o texto do documento, né? Então, mas hoje eu prometo que a gente encerra, vamos acabar, ficou faltando um pouco, né? Na verdade, um terço. Vou compartilhar aqui minha tela com vocês. Vocês. Tem que ampliar aqui. Vamos ver se vocês conseguem ver a tela ampliada. Sim. Ok. Deixa eu fazer o seguinte aqui. Quem que era? Aqui da parte 3, né? Então, essa aqui. Nós vimos até a última vez até o Tomé, e agora nós vamos continuar, né? Depois de Tomé, nós temos Tiago e Judas, os gêmeos Alfeus, Simão, o Zelote, e Judas Iscariotes. Então, o texto sobre Tiago começa assim: Tiago e Judas, filhos de Alfeus, os pescadores gêmeos que viviam perto de Quereza, foram o nono e o décimo apóstolos, tendo sido escolhidos por Tiago e João Zebedeu. Então, recapitulando, aqueles que não atentaram para esse detalhe, nós tivemos seis apóstolos que foram escolhidos diretamente por Jesus, e depois Jesus incumbiu a cada um desses seis que cada um trouxesse mais um. Então, cada um foi indicando. O primeiro é André, que escolhido por Jesus, né? André, depois Tiago Zebedeu e João Zebedeu. Não, Tiago, André e Simão Pedro, irmão dele. Depois os dois Zebedeus, que é o Tiago e João. Depois nós tivemos Felipe, Mateus. Não, Felipe e Natanael. E aí depois nós temos Mateus, o Tomé, né? Os dois irmãos Alfeus, o Judas Zelote e o Iscariotes, Judas Iscariotes. Então, esses seis últimos, do sétimo em diante, foram os escolhidos pelos apóstolos, os primeiros seis. E no caso de Judas, Tiago e Judas Alfeus, foram escolhidos por dois irmãos também. Eles não eram gêmeos, né? Mas eram irmãos, o Tiago e o João Zebedeu. Tiago e Judas, como eram gêmeos, eles possuíam, tinham 26 anos na época. Então, eles são tratados, até no documento, eles são tratados juntos. Muitas das informações que nós vamos ler nesse tópico se referem aos dois. E talvez seja esse o motivo que os reveladores colocaram o tópico 9 e 10 juntos, não é mesmo? Outro dia, até eu fiz uma brincadeira no grupo, que eu falei que alguém lesse para mim o tópico 139, 9. Que não tem, né? Porque a gente tem aqui o 139, tópico 8, que é o Tomé, e depois a gente pula o 139, tópico 10. A gente não tem o 139, tópico 9. Por quê? Porque esses dois tópicos foram condensados em um só. E aí ficou registrado como tópico 10. Então, eles estavam com 26 anos, eles também eram bem jovens, o mais novo de todos era o João Zebedeu, que tinha 24, então eles estavam ali próximo, né, da idade de João. Eles eram casados,
O Tiago tinha 3 filhos e o Judas tinha 2. E o que o texto diz é que não há muito a ser dito sobre esses dois, porque eles não tinham assim uma alguma característica que destacava, né? Eram pessoas muito comuns mesmo, tinham até assim vamos dizer, eles eram de mente bem comum, né? Não tinha nada que se destacasse. A gente vê os outros apóstolos, um era um cientista, no caso de Tomé, né? Filósofo. O outro era um grande orador, como o Simão Pedro. A gente tinha Mateus, que era um excelente administrador. A gente tinha, por exemplo, o caso de André, que também era uma pessoa que tinha muitas aptidões, um bom administrador. Mas no caso do Tiago e Judas, eles não tinham muitas, vamos dizer assim, nada que se destacasse. Era muito, muito comum, né? Assim, até foram muito importantes para o movimento, né? Para aquele movimento que Jesus estava liderando, chamava de o reino, né? O Evangelho do Reino, a pregação. E eles eram uma referência para muitas pessoas que também eram pessoas comuns, de pouco conhecimento, de pouca capacidade intelectual, e viam neles, pessoal, olha, pessoas tão simples como nós e são recebidos no reino, inclusive fazem parte do apostolado, têm uma posição de honra no ministério de Jesus. Isso, e as pessoas viam neles como se fossem exemplos, né? Nós também somos comuns, também podemos fazer parte disso. Então, a gente vai ver aqui que eles não tinham muitas características, nem o livro, todos os outros documentos, a gente vê que ele fala assim: ah, temos os pontos fracos e os pontos fortes de cada um dos apóstolos. No caso de Tiago e Judas, nem isso os reveladores apontaram, nem pontos fortes, nem pontos fracos. Eles estavam mesmo na média, né? Então não há muito a ser dito sobre esses dois. Eles amavam o seu mestre, Jesus os amava, mas eles nunca interromperam seus discursos com perguntas. Parece que uma única vez um deles fez uma pergunta a Jesus, mas não a ponto de interromper ou interferir em alguma das explicações de Jesus. Eles entendiam pouquíssimo sobre as discussões filosóficas e sobre debates teológicos dos seus companheiros apóstolos. Mas eles rejubilavam-se por se verem incluídos naquele grupo de homens. Então eles sabiam que eles tinham essa assim esse grau de compreensão abaixo do normal dentro do grupo apostólico. Eles sabiam que eles não entendiam muita coisa. Muita coisa passava batida, eles não pegavam, né? É como se você, vamos dizer assim, eles ficavam voando sobre muitos assuntos, mas uma coisa eles sabiam, eles felizes por fazer parte daquele grupo. E sabendo que, apesar de toda essa, vamos dizer assim, esse intelecto mediano, o livro acho que chega a chamar a palavra medíocre, né? Que tem a ver com na média, né? Então, mas eles se sentiam muito felizes por terem sido recebidos por Jesus e fazerem parte do grupo. Esses dois homens eram quase idênticos na aparência pessoal, nas características mentais e no alcance da sua percepção espiritual. O que pode ser dito de um, também pode ser dito do outro. E essa é a razão pela qual, né, os dois são tratados em um único tópico. Bom, André foi responsável por designar as tarefas de cada um, né? André decidiu quem seriam os 3 guardas pessoais de Jesus, foi Pedro, Tiago e João, decidiu quem seria o tesoureiro, quem ia cuidar da arrecadação, que foi Mateus, decidiu quem seria o responsável pelas famílias, que foi Natanael, quem seria organizaria as viagens, né? O itinerário, que foi o Filipe, decidiu quem iria cuidar da agenda do dia de descanso e da diversão, que foi o Zelote.
E André, então, designou a eles que eles iam cuidar ali dos serviços gerais. Algumas vezes atuando como mensageiro, outras vezes organizando a multidão, outra hora trabalhando como porteiros, né, nas sinagogas, e em serviços gerais. Então, essa era a designação deles: manter a ordem junto às multidões, serem os porteiros, e quando. Provavelmente em algum lugar em que tinha essa necessidade, né? Algumas vezes a pregação era no campo, ou era na praia, ou era próximo a um monte, alguma coisa assim. Então não era o caso, mas quando era uma sinagoga, eles atuavam como porteiros. Além disso, eles ajudavam a Filipe com os suprimentos e também ajudavam Natanael levando dinheiro às famílias. Como eu comentei, Natanael era responsável por atender às necessidades das famílias. Se tinha alguém doente, ou precisando de dinheiro, ou comprar alguma coisa, ou um alimento, seja o que fosse, Natanael que cuidava disso. E algumas vezes, então, Natanael utilizava a ajuda deles, quando era só levar um recado, só levar um dinheiro, ou alguma coisa, alguma comida. E eles estavam sempre prontos para dar uma mão e ajudar a qualquer dos apóstolos. Então, eles ajudavam, era pau para toda obra, ajudava a todos, fazia esse trabalho. As multidões de gente comum ficavam muito encorajadas de ver dois homens, tais como eles, serem honrados com um lugar entre os apóstolos. Como eu comentei, né? A gente vê que Jesus escolheu e os apóstolos depois escolheram mais seis, mas todos eles têm perfis diferentes, né? É curioso que tem de tudo um pouco ali, né? Entre os 12 apóstolos. Não tem dois que são iguais. E cada um teve a sua função e a sua importância, e Tiago e Judas também. Então, provavelmente, se fosse alguém de, eu sou uma pessoa instruída, imagina pegar um Judas Iscariotes, né, com todo o ego dele e tal, e falar assim: olha, você vai trabalhar de porteiro, você vai ser um serviços gerais. Talvez ele se sentisse, né, desonrado por estar fazendo um trabalho que não fosse de maior importância, mas esses dois estavam felizes por fazer parte do grupo e fazer esse trabalho. Pela aceitação mesma deles como apóstolos, esses medíocres gêmeos representaram eles próprios o meio de trazer uma hoste de crentes medrosos para o reino. Como eu disse, né? Às vezes a pessoa falava assim: ah, eu não tenho capacidade intelectual para fazer parte desse movimento, eu nem entendo o que está sendo dito. Mas essas pessoas se sentiam encorajadas a participar, porque elas sabiam que, olha, Tiago e Judas, eles também não têm, né, uma grande capacidade intelectual, e eles foram honrados de uma posição até de apóstolo de Jesus. Nós podemos sim participar. Então, isso incentivava as pessoas. E também o povo comum aceitava de um modo melhor a ideia de ser dirigido e conduzido por porteiros oficiais que eram bastante semelhantes a eles próprios. Era até mais fácil, né, de lidar, e as pessoas se sentiam mais à vontade com eles. Tiago e Judas, que também é chamado de Tadeu e Lebeu, então até grifei, né? Tiago tinha o apelido de Tadeu e Judas o apelido de Lebeu. E é aí que tem, por exemplo, na tradição da igreja, tem um Judas Tadeu. Eu acho que pode ser uma referência a esses aqui, né? Um era o Tiago Tadeu, o outro Judas Lebeu. E aí, com o passar do tempo, como tinha o Judas Iscariotes, tinha o Judas irmão de Jesus e tinha o Judas Alfeus. Talvez na história tenha ficado registrado, isso é apenas uma suposição minha, o livro não fala, mas tenha sido marcado como Judas Tadeu. Não tenho certeza. Mas nós sabemos que Judas Tadeu não é o irmão de Jesus e também não é o Judas Iscariotes. Então, o mais próximo que a gente tem aqui seria esse aqui, o Judas, que é, na verdade, o Lebeu e seu irmão Tiago Tadeu. Como eu disse antes também, ó, eles não possuíam nem pontos fortes nem pontos fracos. Eram na média, né? Os apelidos dados a eles
pelos discípulos eram designações benevolentes para mediocridade, né? É mais ou menos assim, quando a gente, sei lá, o que me vem à mente, eu não sei se é exatamente isso, mas tem um filme que chama Debi Lloyd, né? Então, é um apelido assim meio depreciativo, porque é tipo assim, para dizer que a pessoa é meio Debi, né? Debilóide, no sentido de, assim, de raciocínio lento, alguma coisa assim. Então, esse apelido era uma espécie de um apelido que designava essa característica deles, né? De pensamento lerdo, de não conseguir alcançar os raciocínios mais sofisticados. Então, eles tinham uma mente bem medíocre, no sentido de média capacidade. Eles eram os menores entre os apóstolos. Eles sabiam disso e sentiam-se bem com isso. Eles sabiam que eles não entendiam tudo. Eles sabiam que eles não tinham essa capacidade para alcançar conceitos filosóficos mais avançados, mas eles estavam felizes de estarem ali, de participar. Tiago Alfeus amava especialmente a Jesus por causa da simplicidade do mestre. Esses gêmeos não conseguiam compreender a mente de Jesus, mas captavam o laço de compaixão entre eles próprios e o coração do seu mestre. As suas mentes não eram de uma qualidade elevada. Eles poderiam até mesmo, com um certo respeito, ser chamados de estúpidos, mas tiveram nas suas naturezas espirituais uma experiência real. Então, o que a gente precisa ter em conta. Muitas vezes você talvez pode parecer uma palavra forte, né? Chamar, eles eram estúpidos, porque eles tinham realmente uma mente que não tinha um alcance de compreensão, né? Uma intelectualidade que os permitisse entender muito do que Jesus falava. Mas nada disso diminui a qualidade deles, primeiro como pessoa, porque dotados de uma personalidade do Pai Universal, a mente realmente era inferior no sentido de compreensão. Mas eles eram pessoas como qualquer outras, e eles desenvolveram as suas almas, tinham o ajustador do pensamento, e desenvolveram as suas almas como qualquer outra pessoa. Essa falha, essa, vamos dizer assim, essa deficiência intelectual, essa dificuldade de compreensão por parte deles, isso tudo é resolvido quando uma pessoa que tem as mesmas características, por exemplo, ao ressuscitar nos mundos das mansões, recebe um novo corpo, uma nova mente, e tudo está resolvido, né? A gente não sabe qual foi a causa deles terem esse grau de intelecto diferente, mas qualquer falha que tenha ocorrido, nos mundos das mansões, tudo isso é resolvido. Então, o que importa é que eles tiveram as suas naturezas espirituais, tiveram as suas experiências espirituais, eles acreditavam em Jesus e eram filho de Deus e eram pessoas do reino. Então, e foram um instrumento importante, eu diria até necessário, para que servisse de incentivo para outras pessoas que tinham a mesma situação pudesse também vir para o reino. Para que as pessoas, para ninguém pensasse assim, o reino de Deus é só para quem conhece muito, o reino de Deus é só para quem tem capacidade filosófica de lidar com assuntos complexos. Não, o reino de Deus é para todos, de todos os níveis, de todos os graus e qualquer tipo de pessoa, né? Então, não foi, entendo eu, um mero acaso que eles estivessem ali entre os apóstolos. Eles estavam ali para cumprir uma missão e também para mostrar que outras pessoas, como eles, também teriam acesso ao reino. Judas Alfeu sentia-se atraído. Nós vimos que o Tiago, né, o que ele mais admirava em Jesus era a simplicidade. No caso de Judas, o que mais admirava era a humildade sem ostentação de Jesus. Tal humildade aliada a dignidade pessoal do mestre exercia um grande encanto sobre Judas. O fato de Jesus sempre recomendar que não se falasse
sobre os atos incomuns que operava causava uma grande impressão nesse filho simples da natureza. Talvez ele pensasse, né? Ele tem tanto poder, mas ele não quer mostrar, ele não quer se aparecer, né? Ele não quer ganhar destaque ou fama por conta dos seus poderes. E ele admirava isso em Jesus. Jesus não tinha essa necessidade de ostentar o que ele podia fazer, suas capacidades, né? Então Jesus falava para não falar, para não comentar. Jesus sempre recomendava para não comentar. Ele não queria atrair para ele essa fama. Os gêmeos eram ajudantes de boa índole, de mente simples, e todos amavam-nos. Jesus acolheu esses dois jovens de um único talento, dando-lhes posições de honra no seu grupo pessoal mais interno do reino. Por quê? Porque há milhões incontáveis de outras almas simples e temerosas, e não só no nosso mundo, né? Nos mundos do espaço, as quais ele quer receber do mesmo modo em fraternidade ativa e crente, junto a si e ao seu espírito da verdade infundido para todos. Jesus não menospreza a pequenez, apenas a maldade e o pecado. Judas, Tiago e Judas eram pequenos, mas eram fiéis. Eram simples e ignorantes, mas também tinham um coração grande, bom e generoso. E são esses valores, né, que valem. O quão orgulhosamente gratos ficaram esses homens humildes naquele dia em que o mestre recusou-se a aceitar um certo homem rico como evangelista, a menos que ele vendesse os seus bens e ajudasse aos pobres. Imagina na mente desses gêmeos, né? Eles, com toda a sua, vamos dizer assim, a sua capacidade mental reduzida, não entendiam muita coisa, não tinham nada a oferecer, não tinha riqueza, dinheiro, posição, status, nem mesmo muita inteligência. Mas Jesus os aceitou no grupo como apóstolo. E aí chega um homem rico, né? Provavelmente de estudo, e aí se oferece para ser um discípulo. Nem era para ser apóstolo, para ser um discípulo. E Jesus disse: olha, para ser meu discípulo, você vai, vende tudo que você tem, distribua aos pobres, e aí você pode voltar. Então, quando eles viram isso, eles ficaram ainda mais orgulhosos de fazer parte do grupo, né? Porque sentiram a importância que foi dada a eles. Mesmo com toda essa fragilidade, eles estavam ali, participavam dos 12. Quando o povo ouviu isso e viu os gêmeos entre os seus conselheiros, eles souberam com certeza que Jesus não tinha preferência por pessoas e que somente uma instituição divina poderia edificar-se sobre uma fundação humana de tal modo medíocre. Então, tudo aquilo só aumentava a certeza que eles tinham de que Jesus realmente era um ser divino. Apenas uma ou duas vezes em todo o convívio com Jesus, os gêmeos aventuraram-se a fazer perguntas em público. Judas, certa vez, ficou curioso a ponto de fazer uma pergunta a Jesus quando o mestre havia falado sobre revelar a si próprio abertamente ao mundo. Ele havia ficado um pouco decepcionado de que os segredos não fossem mais apenas dos 12. E ousou a perguntar: mas, mestre, quando tu te declarares assim para o mundo, como irás favorecer-nos com as manifestações especiais da tua bondade? O que que é que ficará guardado só para nós, né, do grupo mais fechado? Essa foi a pergunta que o Judas fez a Jesus. Os gêmeos serviram fielmente até o fim, até os dias escuros do julgamento, da crucificação e do desespero. Eles nunca perderam a sua fé em Jesus, e exceto por João, foram os primeiros a acreditar na sua ressurreição. Mas não conseguiam compreender o estabelecimento do reino. Pouco após o mestre haver sido crucificado, eles voltaram para suas famílias e para as redes de pesca. Estava realizado o trabalho deles. Eles não possuíam capacidade para continuar nas batalhas mais complexas do reino. Contudo, viveram e morreram conscientes de terem sido honrados e abençoados pelos 4 anos de contato estreito e pessoal com o Filho de Deus,
O soberano criador de um universo. Alguém gostaria de fazer algum comentário ou fazer uma pergunta? Ninguém? Então vamos lá, vamos Ô, continuar. Neemias, eu fico às vezes pensando, né, porque tem 12 tipologias humanas, né, e essas duas pessoas, os gêmeos, eu não sei se eles poderiam ser classificados como o que hoje a gente classifica como deficiente, né, pessoas que têm uma diminuição mental, né, e que precisam às vezes frequentar a PAI, essa necessidade, não sei, me passou isso pela cabeça, dessa possibilidade dos Alfeus ser diminuído mentalmente, né? Não sei, porque a descrição assim é bem que ele tem uns que eles tiveram um limite mental bastante destacado, né? Eu não sei, me passou isso pela cabeça, apenas um comentário. Então, eu pesquisei também sobre essa ideia de que há 12 tipologias humanas, né, de personalidade. E eu tentei fazer um paralelo e eu não encontrei nada científico de fato que pudesse fazer esse paralelo de 12. Encontrei outras coisas, outras ideias, mas nenhuma que fizesse um paralelo com 12, né? Eu não encontrei. Mas há pessoas que fazem esse tipo de associação entre, por exemplo, os 12 tipos do zodíaco, né, com os 12 apóstolos. Eu não consegui fazer essa associação. Mesmo tendendo a encontrar um paralelo, eu não consegui fazer. Diga, Era. Boa noite a todos. Boa Com noite. relação aos gêmeos, não tem nenhuma menção deles terem sido martirizados. Parece que eles tiveram uma morte normal, não houve perseguição. Então, fora os anos de atividade com Jesus, não houve nada de especial relacionado à obra de divulgação da nova religião, do cristianismo, seja o que for. Essa omissão de não mencionar exemplo dos outros é proposital ou de fato houve uma morte natural? Exemplo de João. Então, pelo que o livro fala, nesse último parágrafo, fala que assim que Jesus voltou, né, depois da ascensão de Cristo, eles voltaram para suas casas, voltaram para a vida de pesca. Eles não pregaram, eles não saíram, eles não tinham nem condições de fazer isso. E diz que eles morreram ali, pela forma como é dito, morte natural, né? Não, nenhuma relação com o martírio. Todos os outros que morreram martirizados, o livro cita com clareza, né? Um foi decapitado, o outro foi crucificado, né? E assim por diante. Eu Mas acho que vamos lá. uma Diga, Zé. palavra que define a condição deles é obtuso, É. que significa rude, estúpido, sem nitidez, de difícil compreensão, confuso. É. Por aí Também parece. né? Chamaríamos hoje eles de mané, né? Eram os manés, né? É um Por pessoal aí. demais, né? É. Vamos continuar então. Próximo agora, Simão Zelote. Simão Zelote, o 11º apóstolo, foi escolhido por Simão Pedro. Era um homem capaz, de bons ancestrais, e vivia com sua família em Cafarnaum. Contava com 28 anos quando se reuniu aos apóstolos. Era um agitador feérico e também um homem que falava muito sem pensar. Tinha sido mercador em Cafarnaum antes de voltar toda a sua atenção para a organização patriótica dos Zelotes. Então, ele era mercador, mas depois ele se envolveu no movimento dos Zelotes. Não sei se todos sabem. Na época, né,
Roma havia dominado praticamente todo o mundo inteiro, praticamente, né? O Império Romano havia se alastrado, inclusive naquela região. E o Império Romano, ele tinha essa característica de dominar o lugar, mas permitir que as suas pessoas continuassem vivendo. A única coisa que eles queriam era impostos. Então, e para alguns judeus, jamais eles não conseguiam aceitar a ideia de estar sendo dominado por um povo estrangeiro. Até porque eles tinham todo aquele orgulho de dizer que, ah, nós somos filhos de Abraão. Ah, Abraão fez um pacto com Deus e Deus disse que nós seríamos dominantes sobre o mundo, né? Seríamos uma nação que estaria sobre todos os povos. Então eles tinham esse sentimento nacionalista de que nunca eles iriam aceitar essa dominação. Então eles deram muito trabalho e formavam esses grupos, né? Uma espécie de uma guerrilha, de uma resistência que vez ou outra causava problema. Por exemplo, às vezes eles atacavam um grupo de soldados, matavam soldados, eles tentavam de tudo. E por conta disso, Roma vinha e massacrava, destruía o grupo, passava um tempo, eles se formavam de novo, se fortaleciam de novo, começavam os ataques. Esses grupos eram chamados de zelotes. E o Simão era um dos zelotes. Então o Simão já pensa logo como era a ideia dele, né? Ele era aquele cara que falou assim: vamos destruir Roma, vamos atacar. E, muito provavelmente, quando ele entrou o grupo dos apóstolos, ele tinha essa ideia, né? Ele, inclusive, tinha uma admiração pelo trabalho de João Batista, porque eles achavam que João Batista talvez fosse a pessoa que enfrentaria Roma, por causa da sua forma de falar, o seu enfrentamento. João Batista tinha um discurso muito forte, atacava, né? E aí ele acabou seguindo Jesus. Talvez na esperança de que Jesus fosse esse Messias que iria destruir Roma, se estabelecer no trono e colocar Israel, né, como nação poderosa novamente, e não uma nação dominada, controlada pelos romanos, né, e oprimida. Então era isso. O Simão, ele tinha deixado até o seu trabalho, que era um mercador, né, para poder entrar aí no, nessa organização dos zelotes, que estava sempre tentando, sempre atacando Roma e lutando pela liberdade do povo judeu. A Simão foi dado o encargo das diversões e do descanso. Aquelas tarefas, cada um tinha a sua tarefa. Nós sabemos que quarta-feira era o dia de descanso. Não sei se lembra. Então, toda vez que era o dia do descanso, tinha alguma atividade, ou uma diversão, ou alguma coisa, ou eles iam visitar a família. Então, toda quarta era isso. E Simão é que organizava essa agenda do dia do descanso. Ele era um organizador muito eficiente das diversões e das atividades de recreação dos doze. A força de Simão estava na sua inspirada lealdade. Quando os apóstolos encontravam um homem ou mulher debatendo-se de indecisão quanto à própria entrada no reino, eles o mandavam para Simão. Era o cara que convencia, né? Porque ele não tinha essa indecisão, não tinha com ele. Então ele já chegava, convencia, e ele era mesmo esse tipo de pessoa. Em geral, levava apenas 15 minutos para que esse advogado entusiasta da salvação pela fé em Deus dissipasse as dúvidas e removesse toda a indecisão. E logo se via uma nova alma nascida na liberdade da fé e no júbilo da salvação. A grande fraqueza de Simão estava no lado materialista da sua mente. Esse negócio de imaginar que o reino de Deus, do reino de, né, o reino de Deus estabelecido por Jesus seria algo material, seria algo para esse mundo. Essa foi a grande dificuldade. De judeu nacionalista que era, ele não poderia tão rapidamente transformar-se em um internacionalista de mente espiritualizada. Tem outras partes que vai tratar desse termo também, internacionalista, deixando claro que a missão de Jesus era internacionalista, ou seja, todas as nações
todos os povos, não importa se é judeu ou samaritano ou romano ou grego, seja lá quem for, qual seja a sua nação, todos são filhos de Deus e todos têm o mesmo potencial para adquirir, né, essa parceria, fazer essa parceria com Deus e ganhar a salvação. E eles não tinham essa ideia. A ideia do judeu era que eles eram um povo escolhido e só eles podiam ser salvos. O estrangeiro não podia ser salvo, a menos que fosse adotado por uma família judia, e aí então ele poderia ser trazido, né, a ter esse direito por conta dessa adoção. Essa era a crença deles. Então Jesus vem e fala assim: não, o samaritano também pode ser salvo, o romano pode ser salvo. Isso era muito difícil. Para Simão, então, não fazia nenhum sentido. Para ele era só a nação judaica que tinha esse pacto com Deus e que poderia alcançar a salvação. 4 anos foi um tempo curto demais para que se fizesse tal transformação intelectual e emocional. Mas Jesus sempre se manteve paciente com ele. O que Simão tanto admirava em Jesus era a calma, a segurança, a estabilidade e a serenidade inexplicável do mestre. Então, como a gente a fazer esse apanhado, né, de tudo que cada um admirava em Jesus, essa era a admiração de Simão. Embora Simão fosse um revolucionário radical, um pavio destemido de agitação, ele gradualmente colocou sob controle a sua índole inflamada, a ponto de tornar-se um pregador poderoso e eficiente da paz na terra e da boa vontade entre os homens. Olha só que transformação. Ou seja, ele passou 4 anos com Jesus e isso foi suficiente para ele se transformar, né? Ainda tinha, não dava para transformar tudo, né? Ele tinha alguma característica, mas ele conseguiu controlar essa sua índole de ser um agitador e se transformou num pregador. E ele trabalhou, né, pela disseminação do evangelho. Simão era um grande argumentador. Ele gostava de discutir. E quando se tratava de lidar com as mentes legalistas dos judeus instruídos, ou das minúcias intelectuais dos gregos, a tarefa era sempre dada a Simão, porque ele era bom, né, na defesa de algum argumento. Por natureza, era um rebelde. Por formação, era um iconoclasta. Mas Jesus o conquistou para o reino, para os conceitos mais elevados do reino. Eu fui pesquisar iconoclasta porque eu fiquei meio achando sem sentido aqui nessa frase, né? Que é uma pessoa que é contrário à adoração de imagens, né? Iconoclasta. Ele é um opositor das imagens, algo assim. E os judeus realmente, de acordo com a lei de Moisés, né? Eles eram proibidos de fazer imagens e escultura. E parece que ele levava isso no pé da letra. Simão sempre se identificou com o partido do protesto, mas agora estava unido ao partido do progresso. Olha só que interessante esse paralelo que o livro faz aqui, né? Ele era um protestador, alguém que estava protestando contra Roma, a ponto de até arriscar sua vida, né? Porque fazer parte dos zelotes não era uma coisa boa, não, né? Porque se fosse pego pelo exército romano, certamente era destruído. Mas agora ele, então, saiu do partido do protesto para se unir ao partido do progresso, o progresso ilimitado e eterno do Espírito e da verdade. Simão era um homem de lealdades intensas, de devoções pessoais calorosas, e ele amava Jesus profundamente. Jesus não temia ser identificado e nem se identificar com homens de negócios, com homens do trabalho, otimistas, pessimistas, filósofos, céticos, publicanos, políticos, patriotas. Ah, muitas vezes Jesus foi acusado, né? Ah, ele come com pecadores, ele anda com publicanos, coisa desse tipo. Como se isso fosse mudar a índole de Jesus, o fato de andar com pessoas assim. Mas Jesus não tinha esse temor de ser identificado, né? Porque ele estava ali realmente, ele falou assim: eu vim para aqueles que estão doentes mesmo, né?
Então ele estava ali para transformar o pensamento de um Simão, para mudar o pensamento do Mateus, de um Simão Pedro e tantos outros ali. E ele conseguiu fazer isso, exceto Judas, que o traiu, né? Mas todos os outros passaram por essa transformação ao conviver esses anos com Jesus. O mestre mantinha muitas conversas com Simão, mas nunca teve êxito pleno em fazer um internacionalista desse ardente judeu nacionalista. Então, voltou aqui de novo a citar essa palavra, né? Jesus como sendo um internacionalista. Ou seja, Jesus era alguém para o mundo todo, de fato, né? E enquanto que o Simão tinha uma mente voltada apenas para os judeus. Jesus frequentemente dizia a Simão que era oportuno querer ver melhoradas as ordens social, econômica e política. Todavia, sempre acrescentava: esse assunto nada tem a ver com o reino do céu. Então, veja, ó, Simão estava tentando resolver as questões políticas, sociais do povo judeu. Jesus, ele veio para resolver as questões espirituais de um planeta e de um universo inteiro. Então, Jesus falava assim: olha, é oportuno querer ver que o mundo melhore, ou seja, que a ordem social melhore, que a economia política melhore. É claro que todo mundo quer isso, é bom. Mas esse assunto nada tem a ver com o reino do céu. A missão de Jesus era outra. E ele não gastaria o seu tempo se dedicando a questões sociais, a questões econômicas. O assunto de Jesus era o reino do céu, era um assunto espiritual. Então, ele disse: devemos dedicar-nos a fazer a vontade do Pai. A nossa obra é sermos embaixadores de um governo espiritual do alto. Não devemos ocupar-nos de imediato com nada que não seja representarmos a vontade e o caráter do Pai Divino, que está à frente do governo de cujas credenciais somos portadores. Era difícil para Simão compreender, mas gradativamente ele começou a captar algo do sentido dos ensinamentos do mestre. Depois da dispersão das perseguições de Jerusalém, Simão pôs-se temporariamente em retiro. Ele ficara, de fato, prostrado. Então, ele se recolheu, ele se escondeu, né? Como um nacionalista patriota, ele se havia capitulado em referência aos ensinamentos de Jesus. E agora estava perdido. Ou seja, ele tinha dedicado tudo àquele Messias, e agora esse Messias morreu. Né? Imagina, para quem não entendia de fato a missão de Jesus, parecia que tudo estava perdido. Estava em desespero. Mas em poucos anos, né? Poucos dias não, hein? Em poucos anos reanimou as próprias esperanças e saiu para proclamar o Evangelho do Reino. Foi para Alexandria e, após trabalhar Nilo acima, ele penetrou no coração da África, pregando em todos os lugares o Evangelho de Jesus e batizando os crentes. Assim trabalhou até que a velhice e a fraqueza chegassem. E Simão morreu e foi enterrado no coração da África. Então, nós vemos aqui também mais um caso de um dos apóstolos que, mesmo saindo para pregar, ele foi para um lugar onde não estava o olho do furacão. O furacão mesmo era ali no, na Palestina, né? Então, quem foi pregar em outras regiões acabou que não teve que dar sua vida pelo Evangelho. Alguns também continuaram ali, como João, e também acabou morrendo de velhice. Mas os outros acabaram perdendo a sua vida em função do Evangelho. Bom, agora nós vamos para o último tópico, que é de Judas Iscariotes. Se alguém tiver algum comentário, alguma pergunta a fazer, e dá uma respirada, tomar uma água. Ninguém? Então vamos continuar. Muito bem. Último apóstolo a ser escolhido, Judas Iscariotes, né? Ah, alguém levantou a mão?
Se alguém levantar a mão, me avisem, por favor. Eu não consigo ver daqui. Judas Iscariotes, o 12º apóstolo, foi escolhido por Natanael. Ele nasceu em Queriote. Por isso que ele tinha esse nome, né? Era Judas de Queriote. Depois a gente ficou, provavelmente ao longo do tempo, esse nome foi mudando, virou Iscariotes. Mas era porque ele era, assim como nós temos Jesus de Nazaré, era Judas de Queriote. E aí, com o tempo, virou Judas Iscariotes. É uma pequena aldeia no sul da Judéia. Quando pequeno, seus pais mudaram-se para Jericó, onde ele vivia, e havia sido empregado nos vários negócios das empresas do seu pai, antes de se tornar interessado na pregação e na obra de João Batista. Os pais de Judas eram saduceus, e quando o filho deles juntou seus discípulos de João, eles o repudiaram. Tinha esse muito preconceito, né? Os pais de Judas esperavam que o filho dele estudasse, fosse um rabino, se tornasse um saduceu, né? Alguém ali da, vamos dizer assim, era o desejo da família. Mas o que que ele fez? Ele foi seguir João, e para muitos, João era um agitador, que não tinha formação. Não era nenhum rabi, não era. Eles tinham muito esse negócio. Quando, por exemplo, via Jesus, falava assim: você estudou em qual? Você é discípulo de qual rabino? Alguma coisa assim. Porque eles tinham que esperar que, ou eles tinham essa esperança de que só podia ensinar aquele que aprendeu com as escolas do rabino, né? E João não tinha, nem Jesus. Então, eles acreditavam que não tinha autoridade para ensinar. E aí o filho, que eles tinham esperança que se tornasse alguém, vamos dizer, estudado, acabou se tornando um discípulo de João. E aí os pais dele o rejeitaram. Quando Natanael conheceu Judas na Tariqueia, o Judas estava à procura de um trabalho junto a uma empresa de secagem de peixe na extremidade baixa do Mar da Galileia. Ele tinha 30 anos e não era casado quando se juntou aos apóstolos. Ou seja, estava desempregado, procurando trabalho. Foi quando Natanael o encontrou. Provavelmente ele deve ter falado de João, e Natanael falou assim: não, mas eu conheço alguém que vai te apresentar, né? Que é maior do que João. E aí levou Judas até o grupo e Jesus o aceitou. Ele era provavelmente o mais instruído entre os 12. E o único judeu. Por que o único judeu? Porque nós tínhamos ali as regiões, né? A Judéia, a Galiléia, a Samaria, nós tínhamos a Pérea, a Decápolis. Eram como se fossem regiões ou estados de Israel. E esses estados, cada um era governado por uma autoridade, né? E aqueles que nasciam na Judéia, então, eram judeus. Quem nascia na Galileia era galileu. Vou dar um exemplo. Jesus nasceu em Belém, isso é Judéia, mas ele vivia em Nazaré, que é Galileia. Então, alguns o chamam de o Galileu, né? Porque tinha vindo da Galileia, foi criado em Nazaré, e depois ele veio, Jerusalém ficava já na Judéia. Então, e tinha o samaritano, que era da Samaria, e assim por diante. Entre os apóstolos, o único judeu era Judas Iscariotes. Os outros eram galileus, ali da região. Por exemplo, Cafarnaum, aquela região ali, já era Galileia, né? Ele era provavelmente o mais instruído entre os 12 e o único judeu na família apostólica do Mestre. Tinha Jesus também, que era judeu, né? Mas todos os outros apóstolos galileus. Judas não tinha nenhum traço notável de força pessoal, embora tivesse muitos traços externos aparentes de cultura e de hábitos educados. Ele era um bom pensador, mas nem sempre um pensador verdadeiramente honesto, né? Judas realmente não queria entender a si próprio. Não estava disposto a mudar, né? Ele estava mais disposto a defender a sua forma, as suas ideias, né? E ele não era realmente sincero ao lidar consigo mesmo. André nomeou Judas como tesoureiro dos 12,
uma posição para a qual ele estava eminentemente qualificado. Ele tinha total capacidade para essa função. E até a época da traição ao seu mestre, ele desincumbiu-se das responsabilidades do seu posto, honesta, fiel e muito eficientemente. Ou seja, nunca aconteceu de Judas falhar no seu trabalho e nem ser desonesto. Entendeu? Ele cuidou da bolsa de dinheiro, que ele era o tesoureiro, de forma honesta e fiel durante todo esse período. A traição de Judas tinha a ver mais com uma questão intelectual e não financeira. Nem foi também por conta de 30 moedas de prata, que ele não precisava, não tinha interesse no dinheiro. Ele tinha mais interesse no reconhecimento, né? Se eu abandonar o mestre e eu fizer algo pelos sacerdotes, pode ser que eles me recebam, né, com alguma honra, porque eu vou entregar. Eles querem tanto a Jesus, porque é um agitador, né? Então eu vou entregar o mestre e posso ser honrado pelos sacerdotes. E aí, quando ele viu que ele tinha entregado o mestre e não seria honrado pelos sacerdotes, ele ficou desesperado. E aí os caras jogaram uma bolsa de dinheiro na mão dele e ele jogou essa bolsa no chão. As moedas se espalharam pelo assoalho. Então, não foi pelo dinheiro. Não havia nenhum traço especial em Jesus que Judas admirasse mais do que a personalidade atraente em geral e extraordinariamente encantadora do mestre. Era o que ele mais admirava. Será que tinha um pouquinho de ciúme também, assim, no sentido de ele queria ter essa personalidade atraente, porque ele queria ser reconhecido, ele tinha essa necessidade de aparecer, de ser reconhecido, ou então um problema muito grande que ele tinha, por exemplo, se ele, quando era chamada atenção em público, ele ficava se sentia muito ridicularizado. Então Jesus tinha isso e isso era natural em Jesus. E ele não tinha, né? Então o que ele mais admirava em Jesus. Judas nunca foi capaz de colocar-se acima dos seus conceitos judaicos contra os seus colegas galileus. Lembra aquele negócio que eu falei do judeu, galileu? Os judeus tinham esse preconceito de que o galileu era inferior, né? Até mesmo tinha um ditado que dizia, quando acho que foi o Simão Zelote soube que Jesus era de Nazaré, ele falou: por acaso pode vir alguma coisa boa de Nazaré? O Nazaré estava na Galileia, era considerado um povo assim meio apóstata, sabe? Porque eles eram um pouco menos rígido em relação à lei, em relação à Torá. Então, Galileu era tratado como um inferior. E Judas nunca conseguiu se livrar desse preconceito, que é um preconceito judaico contra os galileus. Ele chegava a criticar na sua mente até mesmo Jesus em muitas coisas. Para você ver a ousadia dele, né? De criticar o que as decisões de Jesus. Né? Oi. Alô? Alguém chamou? Acho que não, né? Microfone aberto. Continuando então. A ele, a quem 11 dos apóstolos admiravam como homem perfeito, como o único digno de ser amado e o mais importante entre 10 mil. Todos os 11 reconheciam isso. Judas Iscariote tinha a presunção de criticar Jesus, né? Então, para vermos como era a mente de Judas Iscariotes. E realmente, ele acalentava a ideia de que Jesus fosse tímido e mesmo um pouco receoso de afirmar o seu próprio poder e autoridade. Ele sabia que Jesus tinha poder, ele viu muitas coisas acontecendo. Imagina a ressurreição de Lázaro, a multiplicação dos pães, a transformação da água em vinho e tantos outros milagres de cegos e aleijados, muitos que foram curados. E aí, ele acreditava assim, ele tem o poder, mas é tímido. Ele tem receio de usar. Olha o pensamento de Judas. Não entendia o porquê Jesus, né, evitava os milagres e que Jesus nunca usaria o seu poder nem para bem próprio, nem para realizar qualquer ato material. Era a missão de Jesus era espiritual e ele nunca entendeu isso. Judas era um bom homem de negócios.
Era necessário tato, habilidade e paciência, bem como uma devoção meticulosa para conduzir os assuntos financeiros de um idealista como Jesus. Sem falar da luta com os métodos desordenados de alguns dos apóstolos na condução dos negócios. Então, ele teve grandes desafios para administrar isso, para administrar esse dinheiro, né? Judas realmente era um grande executivo, um financista capaz e previdente. E era de uma organização persistente. Nenhum dos 12 jamais criticou Judas. Até onde eles podiam enxergar, Judas Iscariotes era um tesoureiro sem par, um homem instruído, um apóstolo leal. Se bem que algumas vezes crítico, e em todo o sentido da palavra, um grande sucesso. Então, os apóstolos nunca desconfiaram nada de Judas, porque aparentemente parecia que ele era uma pessoa perfeita para a função que ele ocupava. E mesmo quando eles viam que ele era crítico em algumas coisas, assim, normal, né? Todo mundo. Ninguém é perfeito, né? Todo mundo tem sua falha. Mas aceitavam ele numa boa. Não tinha nenhuma. Nenhum. Assim. Nenhum, nenhum, algo que pudesse alertar eles, assim, ó, esse homem aí pode trair a gente. E nunca, em nenhum momento. Não faziam nem ideia. Os apóstolos amavam Judas. Ele era realmente um deles. Ele deve ter acreditado em Jesus, mas duvidamos que ele tenha realmente amado o Mestre de todo o coração. Então, eu acho que Judas esperava fazer parte de algo, né, que fosse assim como a história do Simão, né, que a gente viu, que tinha essas ideias materiais e tal, mas Simão amava Jesus e deu ouvidos ao que Jesus falava e mudou a si mesmo. Olha a diferença. Judas também tinha essas ideias de que Jesus deveria se estabelecer materialmente, usar o seu poder, destruir Roma, virar rei de Israel e colocar Israel no mapa novamente. Mas ele não mudou. De tudo que Jesus falou, de tudo que Jesus explicou sobre o reino do céu, quantos discursos Jesus fez, e ele simplesmente totalmente travado. Então, aqui nós temos o depoimento das criaturas intermediárias. Então, eles estão falando assim: olha, duvidamos que ele tenha realmente amado o Mestre de todo o coração. O caso de Judas ilustra a verdade daquele ditado: há um caminho que parece justo para o homem, mas o fim dele é a morte. Então, de fato, Judas tinha essa ideia, achando que, né, que o caminho seria um, mas. E o caminho que ele escolheu foi a morte, né? Inclusive, ele acabou se matando depois de ter traído Jesus. É de todo possível ser vítima da ilusão pacífica, da adaptação agradável aos caminhos do pecado e da morte. Podeis estar certo de que Judas foi financeiramente sempre leal ao seu mestre e seus irmãos apóstolos. O dinheiro nunca haveria sido motivo da sua traição. Judas era o filho único de pais pouco sábios. Quando ainda muito jovem, ele foi adulado e afagado, e tornou-se uma criança mimada. Quando cresceu, passou a possuir ideias exageradas sobre a sua própria importância. A pessoa começa a achar que é o mais importante de tudo, né? Tornou-se um mau perdedor. Ele guardava rancor, ele queria revidar. Ele queria sempre ficar quente com alguém. Isso não vai ficar assim, sabe? Tem pessoas que falam assim: não leva o desaforo para casa, isso não vai ficar assim. Sempre quer vingar ou quer revidar alguma coisa, né? Quando cresceu, passou a possuir ideias exageradas sobre sua própria importância. Tornou-se um mau perdedor. Nutria ideias distorcidas sobre a justiça. Permitia-se a indulgência de sentir ódio e suspeita. Ou seja, se é. Permitir-se a indulgência é como que uma pessoa que se justifica. Ah, eu falei aquilo, eu fiz aquilo, mas também você viu o que falou para mim? Ou você viu o que aconteceu? Não dava para suportar. Tipo assim, eu tinha razão de agir daquele jeito. Então, é mais ou menos isso. É dar desculpas a si mesmo para agir com ódio e suspeita, né? Era o que Judas fazia. Ao invés de reconhecer seu erro e falar: nossa, eu realmente errei, não é assim que se faz. Ao contrário, ele se justificava.
Era especialista em interpretar erroneamente as palavras e os atos dos seus amigos. Então, muitas vezes, o que era dito a ele, ele tomava como ofensa, né? Ou o que era feito. Então, ele acabava ficando com esse senso de que eu tenho que. Ele vai me pagar, eu tenho que fazer algo, né? Durante toda a sua vida, Judas havia cultivado o hábito de terminar quites com aqueles que, na sua fantasia, o tinham maltratado. Às vezes, não era nem o, a pessoa nem o maltratou de fato, mas na mente dele acreditava que sim. E aí ele já guardava aquilo, né? Para poder devolver, para revidar, né? O seu sentido de valores e lealdades era imperfeito. Ele tinha um sentido errado acerca do que, né, acerca da lealdade. Para Jesus, Judas foi uma aventura com a fé, foi uma aposta. Jesus sabia do perfil de Judas, sabia inclusive que poderia até trair no futuro, mas tinha uma chance de Judas dar ouvido à voz da razão, né? E ouvir Jesus mudar o seu modo de enfrentar e de enxergar a realidade e ser uma pessoa diferente. Existia essa opção, essa possibilidade. Mas, no final das contas, a escolha é sempre nossa. Nós podemos escolher o bem ou podemos escolher o mal, vai depender das nossas decisões. Então, Jesus apostou em Judas. Foi como uma aventura com a fé. Foi assim, eu vou depositar a fé ou a esperança de que Judas mude, que ele não, que esse perfil dele ele consiga vencer. Mas infelizmente não mudou. Desde o começo, o mestre compreendeu totalmente a fraqueza desse apóstolo e sabia perfeitamente bem dos perigos de admiti-lo na comunidade. No entanto, é da natureza dos filhos de Deus dar a todos os seres criados chances plenas e iguais de salvação e de sobrevivência. Então Jesus jamais, jamais impediria a entrada de Judas, assim, ó, eu não vou aceitar Judas, porque ele tem um perfil que existe uma probabilidade dele me trair no futuro. Como assim, probabilidade? Né? Ele não traiu ainda, né? Claro que Judas acabou ratificando, né, isso que Jesus identificou nele, mas ele poderia ter sido diferente. Até o último momento, né, ele poderia ter mudado. Porque se ele tivesse cultivado essa ideia de trair, mas em algum momento falou assim: "Não, não vou trair, é errado isso tá errado", e vencesse isso, certamente que teria um valor muito grande até para a própria vida espiritual e evolução dele. Mas ele escolheu o pior, infelizmente. Jesus queria não apenas que os mortais desse mundo, mas também que os espectadores de inumeráveis outros mundos soubessem que, quando existem dúvidas quanto à sinceridade no coração e à franqueza na devoção de uma criatura ao reino, a prática invariável dos juízes dos homens é receber totalmente o candidato em dúvida. Isso me lembra aquela apresentação que eu fiz sobre a sobrevivência da personalidade, né? Que mencionei que quando há a mínima fagulha de chance ou a mínima chama de fé, os deuses sempre vão optar pela salvação para tentar aproveitar aquela mínima possibilidade, aquele mínimo potencial. Então, quando existem dúvidas quanto à sinceridade, não sei se ele está sendo sincero, então vamos dar uma chance. É sempre assim. Invariavelmente, a decisão é sempre pela salvação. A porta da vida eterna está bem aberta a todos. Quem quer que queira entrar, pode vir. Não há restrições ou qualificações, a não ser a fé daquele que vem. Muito bom esse texto aqui, né? Apenas esse foi o motivo que levou Jesus a permitir a Judas ir até o fim. Jesus tinha mesmo que deixar que Judas tomasse a decisão. Não dá para condenar alguém por algo que talvez ele vá fazer no futuro. Jesus sabia desse potencial de Judas, mas deu a ele a chance
porque ele poderia ter escolhido diferente. Jesus permitiu que Judas fosse até o fim e sempre fez todo o possível para transformar e salvar esse apóstolo fraco e confuso. Contudo, quando a luz não é recebida com honestidade e vivida de acordo, ela tende a transformar-se em trevas dentro da alma. Infelizmente, foi o que aconteceu com Judas. Judas cresceu intelectualmente com os ensinamentos de Jesus sobre o reino, mas não conseguiu progressos na aquisição do caráter espiritual, como lograram os outros apóstolos. Ele não conseguiu fazer um progresso pessoal satisfatório na experiência espiritual. Então, ele até aprendeu coisas novas com Jesus. Intelectualmente, ele avançou, mas espiritualmente não. Cada vez mais, Judas deixou que os desapontamentos pessoais crescessem dentro dele, para finalmente tornar-se vítima do ressentimento. Então, ele começou a cultivar ressentimentos contra Jesus. Ah, uma vez que Jesus chamou a atenção dele porque ele fez um comentário. Ah, da outra vez que a mulher derramou um perfume caríssimo, né, aos pés de Jesus, enxugou com os cabelos, aquilo ali era muito dinheiro. E aí, Judas ficou revoltado com aquilo. Talvez porque ele sabia a dificuldade que era manter ali a bolsa com dinheiro, né, para manter o ministério dos 12, mas ele achou um absurdo desperdiçar aquilo. Ah, isso aí poderia ser vendido, alimentado muitas pessoas, não sei o quê. E Jesus, sabendo da importância do ato daquela mulher, Jesus recebeu esse afeto. Porque pensa, o Filho de Deus, o Filho Criador de um universo de 10 milhões de mundos, veio aqui na Terra e ele nunca foi recebido com honra. Nunca foi recebido com honra. Aí uma mulher reconhece a grandeza desse Deus, a presença desse Deus e sabe que aquilo ali nunca mais, talvez ela nem soubesse, né? Inconscientemente, talvez, mas reconhecendo a grandeza de quem estava ali, o Filho de Deus ali, ela falou assim: não tem tesouro no mundo que seja equiparado ao valor de quem está aqui na minha frente. Então ela pega e lança toda aquela fortuna, né, nos pés de Jesus. E Jesus recebeu isso. Aquilo foi talvez um bálsamo para a alma de Jesus, que nunca havia sido recebido com honra, sempre foi atacado, rejeitado. Ele foi, né, até a própria família não entendia o que ele era. Então Jesus recebeu aquela oferta e Judas ficou muito revoltado. Aquilo ali foi um dos momentos em que Judas foi guardando esses ressentimentos, né? E aquela coisa do Judas de querer sempre vingar. Não, não pode ficar assim. Eu tenho que estar quite, né? Eu tenho que dar o troco. Essa era a mente de Judas. Os seus sentimentos haviam sido feridos muitas vezes. E ele deixou que a suspeita crescesse de um modo anormal. A suspeita em relação aos seus melhores amigos e até mesmo em relação ao mestre. Em breve, ele tornou-se obcecado pela ideia de tirar a diferença e ficar quites, de fazer qualquer coisa para vingar-se. Sim, chegando até mesmo à traição aos seus companheiros e ao seu mestre. E essas ideias perversas e perigosas não tomaram forma definitiva até o dia em que uma mulher agradecida entornou uma caixa valiosa de incenso aos pés de Jesus. Isso pareceu um desperdício para Judas. E quando seu protesto público foi tão vivamente desaprovado por Jesus ali, diante de todos, foi demais. Aquele acontecimento determinou a mobilização de todo ódio, mágoa, maldade, preconceito, inveja e vingança acumulados durante uma vida. E ele decidiu tirar a diferença, não importasse com quem. E então cristalizou todo o mal da sua natureza sobre a única pessoa inocente em todo o drama sórdido da sua vida desafortunada. Apenas porque casualmente Jesus fora o agente principal no episódio que marcou a sua passagem escolhida por ele próprio, o reino progressivo da luz para o domínio das trevas. E aí então Judas começou a maquinar uma maneira de se vingar. O mestre muitas vezes
tanto em particular quanto publicamente. Havia prevenido a Judas de que ele estava entorpecido. Mas as advertências divinas, em geral, são inúteis quando se trata da natureza humana amargurada. Quando uma pessoa está mergulhada no erro, e mesmo que alguém chegue e tenta aconselhar, tenta explicar, tenta falar, nada vai resolver. A pessoa se tranca dentro daquilo, né? Daquele pensamento, daquele propósito. Jesus fez tudo o que foi possível e compatível com a liberdade moral humana para impedir que Judas escolhesse o caminho errado. O grande teste finalmente veio. O filho do ressentimento fracassou e, dando a si mesmo uma alta importância exagerada, cedeu aos ditames amargos e sórdidos de uma mente orgulhosa, vingativa, que mergulhava célere em confusão, no desespero e na perversidade. Judas entrou na intriga baixa e vergonhosa de trair o seu senhor e mestre, e rapidamente levou adiante o esquema nefando. Durante a realização do plano concebido pela sua raiva e deslealdade traiçoeira, ele experimentou momentos de arrependimento e de vergonha. E nesses intervalos de lucidez, ele concebeu medrosamente tal uma defesa para sua própria mente. Ele criou uma desculpa para si mesmo. Quando a sua consciência dizia: você não pode fazer isso. Olha, vai ser uma vergonha, você vai trair seu próprio mestre. Quando algo dentro dele dizia isso, ele então se defendia que: mas se Jesus for mesmo o Messias, se ele realmente for aquele que nós esperamos, ele vai exercer o seu poder, vai libertar a si próprio no último momento. Era uma desculpa que ele dava a si mesmo. Entendeu? Então, assim, ele concebia essa ideia. Era uma defesa para si. A ideia de que seria possível que Jesus exercesse o seu poder para libertar a si próprio. Mas não aconteceu, porque Jesus não usaria o seu poder para benefício próprio, nem mesmo para se libertar da morte. Quando o negócio vil e pecaminoso estava terminado, esse mortal renegado, que tinha dado tão pouca importância a vender o seu amigo por 30 peças de prata para satisfazer a sua a muito alimentada sede de vingança, saiu precipitadamente e cometeu o ato final no drama de fuga às realidades da existência mortal, o suicídio. E aí, quando ele viu o que ele tinha feito e que Jesus estava na cruz, e que Jesus iria ser... No, acho que não sei, né? Acho que ele não chegou a ver Jesus da cruz, mas Jesus havia sido condenado à cruz, então ele saiu desesperadamente e cometeu suicídio. Os 11 apóstolos ficaram horrorizados, atordoados. Jesus olhou para o traidor apenas com piedade. Os mundos têm achado difícil perdoar Judas, e o seu nome é evitado em todo um vasto universo. O fim de alguém que teve o privilégio de ser um dos 12 apóstolos de Jesus e destruiu tudo isso, destruiu a si próprio, inclusive. Alguma pergunta? Um comentário? Diga, Isabela. Neemias, aonde está Jesus? Ou aonde está Judas? Bom, eu não tenho fontes no livro de Urantia sobre isso, mas só tem duas possibilidades. Ou Judas ressuscitou, ou se ele for ser ressuscitado, não sei dizer também. Eu creio que Jesus o perdoa. Sim, eu não sei se ele próprio se perdoa, sendo ele quem é. Então, se ele foi ressuscitado, só existe uma possibilidade. Ou foi ressuscitado na milenar, provavelmente no ano 1030, mas são conjecturas minhas.
que nós tivemos a ressurreição de Jesus no ano 30 e tivemos uma ressurreição em massa, que é a dispensacional. Se a gente considerar que a dispensacional aconteceu no ano 30 e a milenar ocorreria 1.000 anos depois, dentro dessa minha suposição, claro, ela teria acontecido no ano 1030 e vai acontecer uma nova em 2030. Isso é conjectura minha. Bom, se ele foi ressuscitado, seria ressuscitado nessa milenar. Ou talvez não tenha sido ressuscitado aguardando o julgamento no fim de uma dispensação. Ou se ele sequer será ressuscitado, isso dependeria do julgamento dos anciãos dos dias. Não sei se já aconteceu ou se vai acontecer. De fato, não sabemos se Judas foi ressuscitado ou não, ou se será ressuscitado ou não. Obrigada. Oi, Daniela. Eu não conhecia assim essas características dos apóstolos segundo o Orante. Estou gostando porque esses comportamentos, essa mentalidade que cada um aí está sendo descrito, eu estou me encaixando aí em vários quesitos e estou pegando também, que eu achei legal que dá tipo um caminho, né, para de melhoria no caso, né? Tô pegando assim como meio que é um caminho, um dos caminhos para quando a gente se encontra nesses estados. Fiquei assim encantada com a maneira como Jesus escolheu os apóstolos, porque tá representando bem os nossos estados mentais que a gente enfrenta ao buscar esses círculos psíquicos. Para mim, está meio que descrevendo vários estágios dos círculos psíquicos, né? Desde o Judas e o outro que tu falou, que era meio tipo o debilóide, né? O pessoal meio tantando as ideias. E os outros que tinham aquela coisa mais elevada e tal. E como a gente oscila, né? Realmente entre uns estados e outros. Achei muito legal, gostei muito dessa apresentação. Sim, a gente vai lendo sobre as características dos apóstolos e a gente vai se identificando com algumas coisas, né? Nossa, eu também sou um pouco assim, eu sou um pouco assim, né? Cada um deles tem características que são muito particulares do ser humano. E a gente vê 12, pelo menos 11 grupos ali, 12 apóstolos, considerando Tiago e Judas Alfeu como se fosse um perfil só, né? Que eles eram gêmeos. Então, a gente vê que representa bem, de modo geral, 12 tipos diferentes de pessoas. E cada um de nós se encaixa em alguma dessas desse grupo aí. Diga aí. Parabéns, Neemias. Excelente apresentação. Esse documento 139 sempre me despertou curiosidade, Eu em estou achando dois um pouco aspectos. O baixo o seu primeiro, áudio. está baixo? A minha primeira curiosidade era com relação à atividade deles junto a Jesus na logística do trabalho de Jesus, na atividade missionária de Jesus. E o documento é muito apropriado porque coloca claramente a função que cada um desempenhou nessa logística. A segunda curiosidade é com relação ao pós-morte de Jesus, no sentido de que Jesus pretendia trazer uma mensagem, um evangelho, que seria deixado como legado para as gerações futuras. Então, em tese, o objetivo principal de Jesus era justamente esse: formar quadros tais e tantos entre os 12 e eventualmente entre os 70 que levasse esse evangelho até sempre, ou que chegasse pelo menos aos nossos dias. Então, em cada perfil, foi colocado claramente a contribuição de cada um. Ao longo de quase 4 anos, diante do trabalho missionário de Jesus. É muito interessante. Aí, no perfil de cada um, é colocado assim superficialmente, em poucas linhas,
a contribuição deles no pós-morte de Jesus e na forma como morreram. E na forma como morreram, em função dessa adesão, dessa missão de levar adiante o Evangelho de Jesus. No mundo evangélico, se costuma dizer o seguinte: os escolhidos não são os mais qualificados. Por quê? Porque se qualifica os escolhidos. Então, a ideia geral é essa: você não precisa ter um currículo prévio, e você, estudando os 12 perfis, a bem da verdade, em termos de currículos, eles não mudaram muita coisa, eles mantiveram o perfil que já tinham no início da obra. O perfil que já tinha no início da obra. O que se espera de qualquer revelação, ou o que se espera de qualquer envolvimento espiritual, é uma transformação, não apenas uma conversão, é uma transformação. Então, eu estou colocando aqui como preâmbulo de uma pergunta. A pergunta vai ser na sequência. Então, a bem da verdade, quem de fato se transformou durante o período que teve essa convivência com Jesus, esses 4 anos, e quem veio a se transformar efetivamente depois da partida de Jesus, a partir dos ensinamentos de Jesus e a partir da divulgação desses ensinamentos? São 12. Quantos desses se transformaram? O perfil de Judas me chama a atenção especial, e já de algum tempo. Por quê? Porque no livro de Isaías e no livro de Jeremias já se falava, já se profetizava sobre a existência de Jesus, sobre a missão de Jesus e sobre a traição. Aí a pergunta que não quer calar: mas se isso já estava previsto e Jesus conhecia muito bem as escrituras hebraicas, ele já sabia por conta das escrituras, e ele veio dar cumprimento a muita coisa que foi profetizada. Aí a pergunta que não quer calar é: Judas efetivamente cumpriu um papel que já estava designado para ele cumprir? Ele teve a infelicidade de ser ele, mas que alguém faria esse tipo de coisa a partir das escrituras dos hebreus? Então, se assim é, e aqui os reveladores fazem uma concessão especial a Judas, dizendo que ele não era tão cretino, não era tão traidor, não era tão mau caráter, porque ele nutria a esperança que o Mestre se salvasse por si só, pela ajuda dos seres celestiais, e que efetivamente ele, Judas, não estaria cometendo uma atrocidade como a gente costuma entender. Bom, a pergunta. Não vou fazer uma palestra. A pergunta. No teu entendimento, a partir do teu estudo, e é um estudo muito bem feito, efetivamente, entre os 12, quem de fato contribuiu com a obra de Jesus, se considerarmos que Jesus veio trazer uma mensagem, que essa mensagem não era só para a geração dele, menos ainda só para os da sua etnia? Qual é a sua avaliação em relação aos 12, sentado aí numa cadeira confortável e olhando para trás quase 2.000 anos? Qual é a tua avaliação sobre esses 12, como alguém que diz: aqui eu fui alcançado por este ou por aquele, ou não me alcançou de modo algum, é apenas uma curiosidade histórica. Grato. Bom, o livro de Atos menciona Paulo como sendo o maior de todos, mas não, Paulo não foi um dos apóstolos, né? Eu entendo que dos apóstolos, Pedro foi o que mais se destacou, o que mais contribuiu para a disseminação do evangelho, né? A formação da igreja no começo, né? Nos primeiros anos. Mas eu vejo que muitos tiveram, às vezes a gente só consegue enxergar aquele que realizou algo, mas, por exemplo, aí tem a figura de um Estevão, que foi o primeiro a morrer em nome de Jesus. E aquele testemunho, ele foi tão forte que converteu Paulo. Então, veja a importância da fé de Estevão, né? Então, a gente tem muitas pessoas que contribuíram, cada um contribuiu de uma forma. João teve o tato e conseguiu viver 101 anos e contribuiu bastante, né? Mateus, durante a
sua vida, até mesmo na época de Jesus em vida, ele doou praticamente todo o seu patrimônio para o grupo. Então, todos contribuíram em maior ou menor grau. Se eu pudesse responder entre os apóstolos o que mais foi um pilar na igreja cristã primitiva, teria sido Pedro, entre os apóstolos. Mas é uma visão pessoal. Diga, Márcio. Alguém fez uma pergunta aí sobre o Judas, né? Onde é que ele está agora, né? Mas isso para mim não interessa muito onde ele está. E daí eu não quero entrar no mérito do atual hoje de guerras, de coisas parecidas desde que o mundo é mundo, há pessoas que lutam, que brigam, que matam, que exterminam. Não é uma pessoa, nem duas, nem são milhões de pessoas que lutam por uma causa. Por isso que nosso mundo hoje está nessa condição, né? Então, quando não sei se foi a Isabela que perguntou onde que está o Pedro, eu pergunto a pessoas inocentes que lutam por um ideal aí do seu país, de sua terra. E matam dezenas de pessoas. Há pessoas que matam pessoas numa canetada. Deixa eu só dar um. Tirar aqui uma. Entrou não sei o quê. Ai, ai, ai. Capaz de eu. É celular. Agora deu. Então, Neemias, às vezes eu fico pensando, né? Há pessoas inocentes. A pessoa até acredita na sua religião. É cristão, vai por uma guerra, mata dezenas de pessoas por um motivo que não tem nada a ver, um motivo lá do seu país, uma ideologia, né? Então, às vezes eu fico imaginando, né, esse nosso mundo espiritual lá, né? Como a Isabela falou, onde é que ele está? E o livro de Urântia tem os seus lugares, onde, né? Mas o livro Durante acho que não fala nada disso, né? As pessoas que têm um comportamento desse tipo, por um ideal, mataram muita gente, e ele, na verdade, é um cara inocente. Ele tem salvação, ele será apagado do contexto, do nosso universo. Sei lá, eu estou meio que divagando aí essa ideia, né? Vê se você me ajuda aí. Quem irá julgar são os anciãos dos dias, né? Então a gente nunca vai ter Pois condições de é, avaliar corretamente. talvez seja até isso. Porque é determinadas coisas ingratas, né? E a Né? gente fica assim muito muito preocupado, né? Com a maldade desse mundo, né? Pessoas más. O que é que você vai fazer? Eu não sei. Diga, Isabela. Tá desligado o microfone. É, o senhor Moacir me deu aqui um gancho. É, eu percebi pela história de Judas que nós somos divino. A nossa personalidade, ela é pura, divina. Só que quando nós chegamos aqui nesse planeta, nós temos que passar por processos e experiências que nos fazem afastar de nós mesmos. E esse afastamento pode nos levar à morte, como aconteceu com Judas. Então, se assim, nós, quanto mais educados nós somos, vamos dizer assim, mais dentro da casinha nós estamos, dentro das regras humanas. E pode correr esse risco da gente se desconectar da nossa essência, da nossa fonte. E igual ele falou, ele era inocente. E aí a gente é tomado por algo, né? Por essas personalidades que tem dentro de nós, e a gente se perde nisso. E a gente vira outra coisa.
A gente nem tem consciência que a gente foi tomado com isso. Porque ele fala, Judas foi, ele foi se permitindo, né, viver aquilo, tomar aquelas experiências e deixar que aquilo tomasse ele. É como se ele tivesse perdido a própria consciência da, ele desconectou da fonte. E aí ele se perdeu. Mas não por inocência. Ele fez escolha e escolheu o mal. Exato. Tinha uma escolha aí atrás. É. E ele não conseguiu resistir. Ele não conseguiu resistir ao estímulo Mas ele de se afastar de si. mas não é, eu não vejo assim, porque ele Jesus era o maior estímulo ali. Ele estava na presença do Filho Criador. Na verdade, ele resistiu grandemente ao estímulo. O verdadeiro estímulo era a presença do Filho de Deus ali, o aconselhando e o direcionando o tempo todo. E ele resistiu a Jesus durante toda a vida dele. Ele resistiu a Jesus, né? Que você está falando. Então, ele estava tão perdido que ele não conseguia enxergar Jesus e ouvir Jesus. É, mas é porque. Parece que Mesmo, você. é mesmo ele na presença. Imagine que não está na presença, né? Então, e aqueles que não viram e creram. E ele estava ali na frente e ele ousou rejeitar o ensinamento, e mais, ele decidiu trair o mestre. Sim, Então, mas é. os universos têm dificuldade em perdoar Judas, porque ele não tem desculpa para o que o Judas fez. Não é porque ele tinha um intelecto inferior e não conseguia compreender, não, ele era o mais instruído de todos. Não é porque ele tinha alguma falha, alguma dificuldade, ah, coitadinho, ele falhou em conseguir alcançar. Não, ele tinha todas as condições de alcançar. Ele tinha tudo à disposição. Ele decidiu trair o mestre. Ele decidiu valorizar mais a si mesmo do que aceitar o ensinamento do Filho de Deus que estava ali. Então, assim, ele Inês, não é ele um. não foi um produto da sociedade? Não, de forma Não? alguma. Individual mesmo. Ele foi que É. decidiu isso. Mas há pessoas que são produto da sociedade. Isso que eu quis dizer, e a Isabela também, eu acho. Então, como que nós vamos apontar? Você falou, não somos nós que vamos julgar, né? Mas talvez ele tenha sido realmente um produto daquela sociedade na época. Não sei. Mas ele foi um produto e os outros não? Todos cresceram numa É, sociedade. mas aí, Teve não, ele foi situação só pior que ele. ele. Não, eu entendo isso. Só Não, mas estou mencionando. a Não, mas... sociedade produz o mesmo ambiente para todos. Uma pessoa que Perfeito. nasce, por exemplo, na favela, no meio do crime, das drogas, às vezes uma situação muito Então, ruim. Na mesma família, você vai ter alguém que vai decidir ser uma pessoa boa e outro que vai decidir ser mal. Não é a é sociedade que difícil. produz a pessoa. É a Eu pessoa que. entendo, Fazer com o né? ambiente que ela vive. Eu entendo, mas é bastante complexo, né? A gente só está analisando, né, Esse esses negócio do fatores, produto né? da sociedade é uma tentativa de tirar a responsabilidade da pessoa e colocar no Não, coletivo. não tenha dúvida, eu concordo 100% com você. Só estou mencionando. Vamos lá, eu vou passar a palavra Mas, aqui, porque vai ter minhas Neemias, coisinhas para apresentar Neemias, ainda. só um pouquinho. Isso pode acontecer com qualquer um. Mesmo agora, isso que eu não entendo. Jesus estava na frente dele. A influência de Jesus era maior, aspas, do que o ambiente, né? Certamente. Mas mesmo assim, Jesus não invadiu a escolha dele. Jesus não estuprou a mente dele. Deixou ele escolher. Mesmo ele vibrando em alta energia e o Judas não conseguiu ouvi-lo, senti-lo. Então, assim, isso pode acontecer conosco muito facilmente. Então, é isso que eu vi. O direito, o respeito que Jesus teve com a escolha dele. Obrigada. Vamos lá, Lilian.
Então, a minha Rapidinho, eu já questão tenho mais é. coisas para apresentar. Vamos lá. Sim, tá. Ah, é? Então tá. Não, é a questão, assim, de ver, né, o quanto que Jesus ser traído, uma pessoa tão amável, né, tão correta, e ser traído dessa maneira tão vil, o Judas, porque, e ser assim, e foi por vingança, isso que é uma coisa, assim, terrível, né? Ele quis fazer por vingança. E uma outra questão é que vários apóstolos eram solteiros, né? Porque eu já ouvi dizer assim, ah, mas naquela época Jesus não era solteiro, porque ele deve ter casado. Mas aí está que vários apóstolos eram solteiros também, né? Isso que me chamou a atenção. Acho que não. Acho que a maioria era casado. É? Alguns solteiros, É mas isso que a eu quero maioria era saber. casado. Acho que não tinha filhos, então, né? Alguns não tinham filhos, mas acho que quase todos eram casados. Na Tá, época até tinha um André. preconceito, viu, Liliana? Quem não era casado até perecia de um determinado preconceito. Na época eu já li isso. Não sei se é verdadeiro. Ah, era isso que eu queria perguntar, porque, por exemplo, os Alfeus lá, eles eram casados? Um era casado, eu Casado. acho que o outro não era, né? Dois Uma eram coisa assim. casados. Eu tenho uma tabela que eu vou mostrar aqui, e aí vai Tá. mostrar tudo Tá numa bom. página. Diga, Daniela. Você é rápida, gente. Essa questão do Judas, eu vejo assim, que eu acho mais fácil de entender como forma de metáfora. Se pegar a criação como se fosse criação de cerâmica, quando a pessoa está moldando lá o barro, por mais que ela faça bem feitinho, só vai dar para saber como é que fica essa cerâmica, se ela vai ficar perfeita depois que levar ela para o forno, né? E no caso, o forno seria a nossa experiência. Tipo, questões até como, ah, então por que se Jesus sabia que Judas poderia traí-lo, por que que ele ainda, né, prosseguiu com aquilo? Porque ele estava no forno. Só tirando, colocando ele no forno, que era a prova, é que ele iria saber se aquele barro que ele moldou, que é essa cerâmica, iria ser um objeto bonito, ou se ele ia sair rachado. Ele ia reagir ao fogo. Acho que assim fica fácil de compreender tanto os Judas de lá, né, como os Judas que a gente tem hoje, até se identifica com esse estado de Judas também. A gente está sendo colocado no forno. É isso aí. Bom, eu tenho mais umas coisinhas para mostrar, é rapidinho. Diga, Angélica. Seu microfone está desligado. Eu não consigo ficar com raiva do Judas. Eu acho que o fato dele ter se suicidado, ele se arrependeu do que fez. E pegando assim uma frase de cada um de vocês, eu também acho que tinha que ter existido, existiu, tem que existir um plano para que chegue o momento da morte de Jesus. Eu sinto que só podia ser ele, como sendo tesoureiro, então envolve problema de dinheiro. E você chegou a falar que talvez Jesus tenha o perdoado. O Aélio também falou que provavelmente poderia ter esse plano, né, de alguém ter sido escolhido. E as colocações da Isabela também achei muito boas, de todos. Mas assim, eu tenho muita pena do Judas. Eu, quando oro, oro para os 12 apóstolos. Eu tenho lá, né, a minha hierarquia de oração, então começo lá com a Trindade, Maria, José, depois passo para os apóstolos e aí vai por em diante. Eu não consigo ter raiva do Judas, eu tenho pena dele. Eu acho que o fato dele ter se suicidado, então ele se arrependeu, e acho que no momento que a gente se arrepende, a gente só pode ter o perdão desse ser maravilhoso que é Jesus, que compreende, não sabe deixar de amar a todos. Eu penso assim.
Nós Eu queria lembramos, fazer uma nós questão vamos também. fazer algo pedido assim, que onde há a mínima chance de sinceridade, isso é preservado. Então, se houver uma leve fagulha de sinceridade em Judas, provavelmente ele poderá ser ressuscitado. Se ele vai querer continuar ou não, é uma decisão dele, né? Claro. Pode obrigá-lo também a ser eterno. Imagina você seguir uma carreira no universo sabendo que você traiu o próprio filho criador. Eu não sei se eu, no lugar dele, ia querer ter essa vida eterna, mas não sei ele. Eu ia. Eu ia. Bom, Eu ia. pessoal, deixa eu mostrar rapidinho para vocês aqui, só uma Eu queria conversa. fazer uma colocação aqui também. Posso Diga, falar? pode falar. O Brasil fala tanto do Judas que traiu Jesus, né? Se fala muito. Mas Pedro negou Jesus também. Não se fala muito do Pedro, mas o Pedro negou Jesus. Com toda a experiência, com toda uma liderança que ele tinha, ele negou. E a outra coisa que eu queria colocar, por exemplo, dentro das boas famílias, de repente nasce uma ovelha negra lá que estraga toda uma família. Não é lá na favela, mas sim no lugar de família de bem. Nasce alguém do mal. É isso. Ok. É, só mais uma coisinha. Eu me coloquei no lugar do Pedro. E naquele momento eu também negaria Jesus, porque o medo era tão grande de que Jesus ia ser crucificado e que se eu fosse pego, talvez ia ter o mesmo destino. Claro que dentro dele, ele era muito fiel a Jesus, mas aquele foi um momento de pavor, de medo, né? Então a gente muitas vezes tem que se colocar no lugar do outro, dependendo da situação. Eu também negaria, sim, e sou a maior fiel de Jesus, mas depende muito da situação. Então, é isso. Só isso. Diga, Isabela. É, eu vou ser rápida. Eu também negaria enquanto humana. Eu acho que Pedro, nesse momento, ainda ele não tinha encontrado Deus dentro de si. E aí, quando Jesus morre, aí ele encontra para mim. Não, Isabela, eu não vejo assim, não. Ele encontrou porque ele foi o único que disse quando Jesus perguntou: quem dizem que eu sou? Ele, dos 12 apóstolos, foi o único que disse: tu és o Filho de Deus. Então, ele acreditava mais do que todos eles que Jesus era realmente o Messias, o Filho de Deus. Só que depende muito das situações, sabe? A gente tem sempre que se colocar no lugar do outro e tentar sentir, né? Não, Opa. não, Pedro era dos apóstolos o que mais acreditou em Jesus. Ele não tinha dúvida, não. Mas, Angele, eu também acredito. Eu também acredito, mas na hora H, será que eu vou sustentar? Tipo assim, Isabela, você conhece Deus? Eu falei, conheço, com a mente. Agora, com o coração, será que eu conheço? E eu sou capaz de alguém vir com uma arma e falar assim: você nega a Deus ou eu te mato. Então, se eu tiver certeza, se eu tiver tido uma experiência profunda com Deus, pode enfiar a bala que você quiser, que eu não estou nem aí. Agora, se eu tenho medo, é porque eu ainda não tenho essa certeza interna em mim, assim, Mas na eu não minha vejo. santa ignorância, né? E o fato de Pedro, assim, na minha concepção, o fato de Pedro ter falado isso, ter falado aquilo, a gente tem essas intuições e essa conexão com esse Deus que está dentro de nós. Assim, há momentos que nós temos isso, mas assim, de estar mesmo incorporado, tomado por essa inteligência que está dentro de nós, é que me faz acreditar que quando ele nega, ele ainda não tomou toda essa energia
dentro de si. É, É a minha concepção, Angélica. cada Eu um só vê por queria onde explicar para você por que que eu estava falando aquilo. Cada Então, um vamos vê. continuar. Esse assunto aí dá pano para manga. Eu acho, Deixa eu eu concluir penso aqui assim, rapidinho, aí depende da depois a gente fica situação. livre aí para outros temas. Eu preparei algumas tabelas aqui, vai ficar disponível no material, né? Não dá para colocar tudo sobre os 12 apóstolos em uma única tabela. Então, nessa tabela aqui nós temos as datas das escolhas, né? O primeiro, André, Simão Pedro, Tiago Zebedeu e João Zebedeu, foi no dia 23 do 2, 23 de fevereiro do ano 26. No dia seguinte, foi a escolha de Felipe e Natanael. E depois, 5 meses depois, é que vem os outros seis, que é Mateus, Simão Zelote, Tiago Alfeu e Judas Alfeus, Tomé e Judas Iscariotes. Então, a gente vê que em 3 dias, aqui, ó, 9, 10 e 11, escolheu o restante. Em 3 dias também escolheu os três primeiros, ó, 23, 2 dias, né? 23 e 24. Então, a gente tem que ter um histórico deles aqui, ó, o que eles eram antes, né? André, 33 anos, pescador, discípulo de João Batista. O Simão, 30 anos, casado, 3 filhos, pescador, discípulo de João Batista. O Tiago Zebedeu, 30 anos, casado, 4 filhos. Veja que o André era solteiro, então nós temos aqui já dois casados. João Zebedeu, solteiro, empatou. O Tiago Zebedeu tinha 4 filhos, pescador, amigo de Jesus. O Felipe, 27 anos, casado. O Natanael, 25 anos, solteiro, empatou de novo, 3 a 3. Mateus, casado. Simão, o livro não menciona, né? Tudo indica que seja solteiro, parece que ele vivia com os pais, é a informação que nós temos. E o Tiago Alfeu, casado, os dois. E depois Tomé, casado, e Judas, solteiro. Se eu não me engano, ficou 7 a 5. Aqui vamos ver, 1, 2, 3, 4. Cinco, seis, Cinco. sete. Sete casados. É aquela dúvida de que era mais casado ou mais solteiro, né? É sete casados. Eu tive a impressão que tinha vários solteiros e realmente tem Tem vários. cinco solteiros, né? Outro gráfico, outra tabela que eu coloquei era a função de cada um, né? A função de André era o chefe dos 12, Simão, Tiago e João, a guarda pessoal do mestre, Felipe era o intendente, Natanael, cuidador das famílias. Mateus era o administrador financeiro e porta-voz do grupo. O Tomé era o itinerante, cuidava do itinerário, né? Os mapas, provavelmente, ou a rota que eles fariam. Tiago e Judas organizavam as multidões e serviços gerais. Simão Zelote, encarregado das diversões e do descanso. E o Judas, o tesoureiro. Aqui, quem escolheu, né? Jesus escolheu os seis primeiros, depois André escolheu Mateus, Felipe, Tomé, Tiago, Zebedeu escolheu Tiago Alfeu, João Zebedeu escolheu Judas, Simão Pedro escolheu Simão Zelote e Natanael escolheu Judas, né? Nós temos aqui a idade deles, a profissão e onde eles moravam. Nessa outra tabela, nós temos o que aconteceu depois de Pentecostes. André viajou para a Armênia, Ásia Menor e Macedônia. Simão Pedro viajou, visitou todas as igrejas da Babilônia até Corinto. Viajou para toda a região, né? Tiago Zebedeu foi o primeiro dos apóstolos a sofrer o martírio. Então, não deu nem muito tempo, né? Poucos anos depois, ele morreu. João Zebedeu viajou muito, tornou-se bispo das igrejas da Ásia. Estabeleceu-se em Éfeso. Filipe viajou pela Samaria, pregando e batizando. Natanael viajou para a Mesopotâmia e para a Índia. O Mateus viajou para o norte da Síria, Capadócia, Galácia, Bitínia e Trácia. O Tomé viajou para Chipre, Creta, norte da África e Sicília. Veja que nenhum foi para a mesma região, vocês prestaram atenção, exceto que o Pedro e João, que viajou para vários lugares, né? Tiago Alfeu e Judas Alfeu, eles voltaram para suas famílias, eles não se tornaram pregadores. E o Zelote foi para Alexandria,
e após trabalhar Nilo acima, penetrou no coração da África. Aqui eu tenho essa tabela daquilo que eles mais admiravam em Jesus e como eles acabaram morrendo. O André admirava a consistência da sua sinceridade e da sua dignidade sem afetação. O Simão Pedro admirava a ternura e a paciência de Jesus. Tiago Zebedeu, a afeição compassiva do Mestre, o interesse compreensivo manifestado por Jesus para com o pequeno e o grande, o rico e o pobre. João Zebedeu admirava o amor e a falta de egoísmo e como ele era movido pela compaixão. Filipe admirava a generosidade infalível do Mestre e a liberalidade sempre presente e infalível. Natanael admirava a sua tolerância, abertura de mente e generosa compaixão. Mateus admirava a disposição que o Mestre tinha de perdoar. Tomé admirava seu caráter tão esplendidamente equilibrado e sua incomparável simetria de personalidade. O Tiago Alfeu admirava a simplicidade do Mestre. E o seu irmão Judas, a humildade sem ostentação. Simão admirava a calma, a segurança, a estabilidade, a serenidade inexplicável do Mestre. E Judas admirava a personalidade atraente em geral e extraordinariamente encantadora do Mestre. A forma como eles morreram: André foi crucificado em Patras, na Acaia. Simão Pedro foi crucificado em Roma. O Tiago, que foi o primeiro a sofrer o martírio, né, foi morto pela espada de Herodes. João Zebedeu morreu de velhice em Éfeso. O Filipe foi crucificado em Hierápolis. Natanael morreu na Índia, mas não fala se ele foi martirizado, provavelmente de velhice. Mateus também, talvez de velhice, morreu em Trácia, na Lisimáquia. Quem saiu da região ali, né? Saiu da Palestina ou da região onde havia a perseguição, acabou sobrevivendo, né? Tomé foi crucificado em Malta. Tiago Alfeu não fala sobre a morte deles, Tiago e Judas. Simão Zelote morreu de velhice na África. E Judas, nós sabemos, cometeu o suicídio. Aqui nós temos os pontos fortes e os pontos fracos de cada um dos apóstolos, né? André, por exemplo, como ponto forte, era um bom organizador, um executivo compreensivo, administrador eficiente, conhecedor dos homens e de discernimento claro. Tinha um pensamento lógico e decisão firme, grande força de caráter, uma estupenda estabilidade e temperamento regulado. Não é à toa que ele foi o chefe, né? Jesus escolheu como o líder dos 12, o mais capaz dos 12, exceto pela oratória. Ele perdia da oratória porque Simão Pedro era o melhor, né? O ponto fraco dele era a falta de entusiasmo. Agora, voltando para Simão Pedro, quais eram os pontos fortes? Era um orador fluente, eloquente e dramático. Um pregador notável, um líder de homens. Pensador rápido, um homem de decisão súbita e de ação rápida. Leal e amigo. Quais são os pontos fracos de Simão? Impulsivo e errático. Falava sem pensar e sem um raciocínio mais profundo. Aflitivamente vacilante, instável e inconstante. Foi por conta disso aqui, inclusive, né, que ele vacilou ali e negou Jesus. Tiago Zebedeu, os pontos fortes: competente, ponderado e vigoroso. Corajoso e determinado, um bom orador, capacidade de ver todos os lados de uma questão, um pensador e um planejador bem equilibrado. Modesto e pouco dramático, era um servidor do cotidiano. Fracos, pontos fracos do Tiago Zebedeu: temperamento contraditório, perturbações periódicas de ira e intervalos de um silêncio inesperado. Às vezes ele ficava em depressão, né? João Zebedeu, pontos fortes do João. Tinha uma coragem fria e ousada. Claro, né? Imagina a coragem que ele teve de seguir Jesus até o pé da cruz, enquanto todos correram com medo de morrer. Profundamente confiável. E os pontos fracos é presunção imoderada e bem dissimulada. Aquela história dele falar que ele era o discípulo mais amado, né? Foi pura presunção dele. Vaidoso, quieto e introspectivo. Um tanto sectário, extremamente intolerante.
consciência exagerada de autoestima e de superioridade. O Felipe, quais eram os pontos fortes? Minuciosidade e confiabilidade metódica, era um tanto matemático quanto sistemático. Um trabalhador pessoal bastante persuasivo e de muito êxito, um labutador tenaz. Os pontos fracos é falta de imaginação e discernimento espiritual interno, pensamento lerdo, incapacidade de adaptar-se a uma situação nova. Em relação a Natanael, seus pontos fortes eram honestidade e sinceridade, e era o gênio entre os 12, filósofo, bem-humorado, sonhador e o melhor contador de histórias. Ele se dava esplendidamente com todos, exceto com Judas Iscariotes. Inclusive, Judas foi escolhido por ele. Pagou, né, por ter escolhido Judas. Ponto fraco: orgulho, o preconceito e disposição a prejulgar. Mateus, seus pontos fortes eram um bom homem de negócios, um bom julgador da natureza humana, adaptabilidade e capacidade de fazer amigos. Um eficaz homem de propaganda, devoção, gratidão e generosidade. Seus pontos fracos eram ponto de vista estreito e materialista da vida. Tomé, quais eram os pontos fortes? Era um bom executivo, um excelente homem de negócios, um pensador lógico, possuía uma grande mente, perspicaz e de bom raciocínio. Era o cientista do grupo, honesto, leal, sincero e verdadeiro. Era um bom perdedor, não guardava mágoa nem rancor. Era um dos mais valentes entre os 12. Seus pontos fracos: disposição bastante desagradável para discussão e inclinação para a melancolia meditativa. Pessimista e levado por um pendor natural para encontrar erros em tudo, a sua grande fraqueza era o seu duvidar suspeitoso, temerário e presunçoso. Tiago e Judas Alfeus, tudo no mesmo grupo, né? Eram pequenos, mais fiéis, são seus pontos fortes, né? Eram simples e ignorantes, mas tinham um coração grande, bom e generoso. Seus pontos fracos é que entendiam pouquíssimo sobre discussões filosóficas e debates teológicos. Não tinham alcance, né, intelectual. Simão Zelote, seus pontos fortes. Era um organizador muito eficiente, grande argumentador e possuía uma inspirada lealdade. Foi um advogado entusiasta da salvação pela fé em Deus, um pregador poderoso e eficiente. Seus pontos fracos são que falava sem pensar e possuía uma mente materialista, ou seja, aquela ideia de achar que o reino era material. Era um judeu nacionalista, revolucionário radical, de pavio destemido de agitação e teve dificuldades para enxergar a proposta internacionalista do reino. E por fim, o último, Judas Iscariotes, seus pontos fortes eram: era um bom homem de negócios, era bem instruído e possuía tato, habilidade e paciência na condução dos assuntos financeiros do grupo. Era um grande executivo, um financista capaz e previdente e de uma organização persistente. Foi financeiramente leal ao mestre e aos seus irmãos apóstolos. Os pontos fracos: era um bom pensador, mas nem sempre um pensador verdadeiramente honesto. Não queria entender a si próprio e não era realmente sincero ao lidar consigo mesmo. Tinha muito preconceito judaico contra seus colegas galileus, possuía ideias exageradas sobre sua própria importância e nutria ideias distorcidas sobre a justiça. Permitia-se a indulgência de sentir ódio e suspeita. Era especialista em interpretar erroneamente as palavras e atos dos seus amigos e cultivava o hábito de ter de terminar quites com aqueles que, na sua fantasia, o tinham maltratado. Isso aqui. Eu trouxe um texto para encerrar, que é um texto do Dr. William Sadler, né? Que era o líder do grupo dos seis, né? Que foi o grupo de contato. Isso aqui está no livro História dos Documentos de Urântia, de Larry Mullins, com Meredith Springer. Ele diz assim: finalmente, na metade dos anos 30, mais de 20 anos depois que tinha pela primeira vez encontrado esse caso, eu estudei cuidadosamente um documento avaliando
avaliando as personalidades dos apóstolos de Jesus. Ele estava se referindo a esse documento 139. Foi nesse ponto que, intelectualmente, eu lancei a toalha. Sou um psiquiatra e creio que conheço o meu negócio. Mas este documento foi um verdadeiro golpe para o meu orgulho. Creio que se eu reunisse meia dúzia dos melhores psiquiatras do mundo e dispuséssemos de anos para prepará-lo, não poderíamos produzir coletivamente um documento com estes toques de autenticidade e discernimento. Por isso, eu disse para comigo: eu não sei o que é isto, mas sei que se trata da mais alta qualidade de material religioso e filosófico que jamais li. Bom, é isso, pessoal. Obrigado pela atenção de vocês. Desculpa pelo estender da hora. Muito bem, Obrigada, Neemias. parabéns, Muito Neemias. bom. Adorei esses quadros todos aí. Tem um monte de resumo ali que dá para É guardar. maravilhoso. Não sei se É muito vamos bom. ao Sorteio? sorteio, né? Senão o pessoal. Isso. É, podemos ir. Peraí. Alguém, por favor, pode ditar os nomes para mim? A ditadora de nomes é a Lilian. Lilian. Então, você pode ler hoje, Neemias, senão começa a tossir aqui. Tá bom, vamos lá. É, o Eli, Não. iPhone, eu não sei quem é. Bom, eu vou por iPhone e a pessoa se identifica depois. É a Angele. É, Angela. mas eu cheguei atrasada, eu não mereço concorrer. Não, Então, mas não é deixa assim que sem nome. funciona. Não é assim que funciona. Pode ir. Vamos lá. Tá bom. iPhone, Irineu, Moacir, Henrique, Zé Rodrigues, Aélio. Quem ganhou semana passada pode participar ainda, né? Pode, né? Pode. Aélio, Aline, Cristiane, Daniela, Fernando. Egli, Eliana, Fernando, Márcia, Isabela. Pode tirar o meu, o Sueli? Tá bom. É, José Mantovani, Clebson com K, Leandro, Ah, ele troca ali. ele muda, Leandro. Liane, Leandro, Liane, Maria, Roberto, Sandal, Sidney. Se ficou alguém sem falar, avisa, porque às vezes a pessoa pula para cima na ordem aqui e a gente não vê. Eu vou ler Para esse só que é com isso? fé. Esse é Isso é para para quem está ganhar o copiando o livro. livro. Leopoldo está Aí, aí, tem que pôr ele. pode. Quem? Leopoldo? Eu não vi esse Leopoldo, nome. né? O que está no iPad da Márcia não é o Leopoldo. Ah, é, eu coloquei Isso. Márcia. Então muda para Leopoldo. Eu vou ler, aí só confere. Angele, Leopoldo, Irineu, Moacir, Zé Rodrigues, Aélio, Aline, Cristiane, Daniela, Egli, Eliana, Fernando. Então a Márcia sai, porque ela está no Leopoldo, né? É Uhum. isso? Isso. Mantovani, Clebson, Leandro, Liane, Maria, Roberto, Sandal e Sidney. Tá certo? Use. E Tá usa. certo. Tá use. E usa. Usa. Mais alguém? Eu vou sortear. Boa sorte. Eu já cliquei. Gente, eu não sei qual é o problema disso. Cristiane. Tudo bem, parabéns. Parabéns, Parabéns. Cristiane.
Muito obrigado a todos, boa noite, até a próxima. Boa Valeu. noite, Boa noite. obrigada. Parabéns pela aula, estava ótima. Semana que Boa vem. noite, muito Obrigado. obrigada pela aula. Semana Boa que noite, vem, eu gente. estou comendo Obrigado. 140, hein? Boa Não noite. faltem. Obrigada a Semana todos que pela vem é presença. Luciano. Boa noite a todos e até a semana que vem. Boa Boa noite. noite. Boa noite. Boa Qualquer semana. comentário ou pergunta a mais, podem colocar no ar, tá, Igualmente a gente? todos. Obrigado. Gratidão, Nemias. Muito boa sua. Gratidão, gratidão, Angeli. Oi, querido. Obrigado. Até. Até.